Na década que se seguiu ao término da Guerra Civil, pessoas de todos os grandes cores fizeram parte do Oeste. O que verão é uma história sobre duas dessas pessoas. Não estou falando sobre o calor. Esta cidade tem um cheiro horrível. Não é a cidade, Corey. Somos nós. Como não notei isso no caminho? É que o vento morreu. Acho que é melhor passar o dia aqui para a gente se limpar. Pegaremos a trilha quando refrescar. Oh, que beleza. Barbearia e banhos. Primeiro quero alguma coisa molhada e fria. Eu prefiro alguma coisa molhada e quente. Eu vou tomar um banho. Antes do seu drink, você é um homem de aço. Eu preciso raspar um pouco dessa poeira. Encontro no bar. Ei, caçador de prêmios. Não grite assim. Você não é melhor. É o que eu quero dizer. Já vi cidades mais amigas, por isso trate de ir com calma. Serei tão humilde quanto uma violetinha, capitão. Bom dia, que calor, hein? Quanto custa um banho? O cartaz lá fora diz banho. 15 centavos. Adiantados. É bom ter água quente aí, Anson. Tem uma noite brava para escaldar antes de ir para casa. Eu farei o possível para ir depressa. Então, espere um minuto. Ele está na sua frente. Ei, então espere. Estou com pressa. Ei, eu disse que estou com pressa. Escute aqui. Não entende? Eu vou usar a banheira antes. Se os seus olhos trabalhassem tão bem quanto a boca, você via que eu cheguei aqui antes. Ei, pare com isso. Estou estragando a minha banheira. Por favor, estou estragando a minha sala de banho. Por favor, pare com isso. Pare com isso. Estou estragando a minha banheira. Muito bem, pare. Olha o que eles fizeram aqui. Todos estão tomando banho de graça. Quem deu os tiros? Foi aquele ali mesmo. Olha, ele fez 6 buracos na banheira, olha. Aquele ali? O rapaz deve ter um nome pelo qual é chamado, Anson. Qual é, filho? Jamal Dave. Senhor Dave, por que fez isso? Eram buracos na banheira ou em mim? Era a maneira mais rápida de esvaziar a arma dele. Foi isso. Olha, eu sou um homem justo, Sr. Jamal Dave, e acredito que cada homem tem os seus direitos. Agora entenda. Tomo conta de tudo aqui. Cuido de encrencas. É meu dever manter a lei e a ordem, e esse meu dever é sagrado. Você entendeu? Muito bem, agora os dois fiquem em pé. Vamos. Vocês estão presos. Vamos andando, vamos. História de hoje, a morte está à espreita. Versão brasileira, AIC, São Paulo. Bom dia, xerife. É? Vem ver aquele sujeito que atirou na barbearia hoje cedo. Na primeira cela.
Obrigado. E pode deixar a sua arma aqui. Você tem um jeito esquisito de tomar banho. Já soube, é? Soube? Eu vi. Banheira com 6 buracos. Essa é a sua ideia de ir com calma? Atirei na banheira, não foi? Seu amigo parece estar pensando que isso é alguma piada. Ah, ninguém saiu ferido, chefe. Não, é por isso que só vão escapar com 5 dólares e 3 dias. 3 dias? Pois essa é a pena por violar a santidade da lei. 5 dólares e 3 dias.